Você não sabia que tem como parcelar um pagamento de um boleto? É isso mesmo, parcelar o boleto para pagamento. Isso é o sistema da Virtus Pay. Eu vou te mostrar nesse vídeo como funciona, como fazer o cadastro, como fazer o parcelamento. Mas antes de mais nada, rapidinho, já deixa seu like, inscreva no nosso canal, isso é muito importante para a tua lista. Vamos lá, roda a vinheta. Virtus Pay é uma fintech que permite o parcelamento de boletos. O serviço pode ser acessado pelo aplicativo, caso você tenha um celular Android, ou pelo site. Com o objetivo de ampliar o acesso ao crédito, o Virtus Pay possibilita que os usuários paguem suas compras em até 15 vezes. Existem, contudo, algumas limitações a serem observadas antes de aderir ao serviço. Segundo a empresa, o parcelamento não está disponível para qualquer pessoa. É preciso ser maior de idade, estar com RG ou CNH em dia e não possuir restrições de CPF. Confira a seguir como funciona a Virtus Pay, o serviço de parcelamento de boletos. Vamos lá, eu vou te mostrar, vou falar tudo nesse vídeo, até como fazer o seu cadastro diretamente do Virtus Pay para conseguir acessar a plataforma e fazer o serviço. Ao solicitar o parcelamento de uma compra, o usuário precisa fornecer alguns dados, como CPF, data de nascimento, e-mail, endereço de entrega, renda mensal, entre outros. Além disso, também é necessário enviar imagens do pedido de compra e do boleto gerado pela loja. A partir dessas informações, sua análise de crédito será realizada e respondida no prazo de 24 horas. Aliás, o cadastro e a solicitação são inteiramente gratuitos. Contudo, no caso de aprovação, o usuário deve pagar o valor do produto, além dos juros referentes ao parcelamento. A taxa varia entre 3,9% a 7,5%, conforme o número de parcelas que o cliente deseja fazer. Então fique atento que você vai pagar o produto à vista, mas vai pagar parcelado com essa taxa de juros. Somente são aceitos boletos com valores entre R$ 150 a R$ 6.500. Além disso, a quantidade de parcelas disponíveis dependerá do valor da compra. Quanto mais caro o produto, mais generosa será a liberação de parcelas. Vale destacar que o Virtus Pay somente aprova solicitações de compras realizadas em lojas parceiras. A lista é bastante ampla e inclui grandes nomes de varejo brasileiro, lojas famosas e até mesmo farmácias como Magazine Luiza, Extra, Amazon, Ricardo Eletro, Madeira Madeira, Drogarias Pacheco, Santini e Amaro. Então essas são algumas lojas. Como criar uma conta e usar o aplicativo? Faça o download do app Virtus Pay e ao final da instalação abra o programa. Na página inicial, clique em cadastrar. Se você já tiver feito o login ou a senha, se você já tem, é só clicar na parte de cima. A janela que será exibida na sequência informa seu nome, e-mail e data de nascimento. Para prosseguir, crie uma senha e confirme, tá bom, pessoal? Na próxima página, informe seu CPF, uma estimativa da sua renda mensal e o seu telefone. Abaixo, responda se você possui restrições de CPF ou não. Feito isso, toque em continuar. Agora, forneça seu endereço. Caso já tenha feito a compra do produto que deseja parcelar, lembre-se de informar os mesmos dados registrados pela loja responsável. Então aqui você vai ter que preencher todos os dados. Para finalizar o seu cadastro, clique em Permitir acessos. Você verá a solicitação dos acessos do aplicativo, que inclui a sua localização, a sua agenda de contatos, o calendário e a câmera. Para liberar o acesso, basta tocar no botão ao lado de cada pedido. Ao fim, o app te levará à página inicial. Na tela de início, são exibidos... Como usar o app Virtus Pay agora? São exibidos os principais comandos do aplicativo, ao parcelar boleto, ver lojas aceitas, minhas propostas. Em parcelar boleto, você pode abrir uma solicitação. Após clicar nessa opção, informe se o produto que deseja parcelar já foi comprado ou não. Aliás, o cliente pode realizar uma conta em uma das lojas parceiras e já enviar um pedido de parcelamento. Tudo de uma vez só, tá bom, pessoal? Bom, depois que você escolheu a opção se já comprou ou ainda não comprou, você tem que clicar em já comprou. Para abrir um pedido de análise de crédito, é preciso enviar o boleto, validar seus documentos e, por fim, pagar um valor de entrada para confirmar a compra do produto. Avance em continuar. Caso a compra já tenha sido feita, você deve informar qual é o produto e o motivo do parcelamento. Feito isso, clique em continuar
para prosseguir. Bom, em seguida, cole a linha digital do boleto ou faça a leitura do código pelo barras com a câmera do seu celular. Clique em validar. Aqui, se você bloqueou a tela, ele não vai abrir. Bom, aí você vai ter que escolher qual das lojas que você pretende fazer o parcelamento do boleto, tá? Escolha a loja da sua preferência e finalize a compra. Por fim, para acompanhar as suas solicitações, clique na aba Minhas Propostas. Prontinho, agora é só aguardar ser concluída a sua análise e o pagamento do boleto vai ser feito. Eu espero ter ajudado vocês com mais esse vídeo da Atualizo, agora te mostrando como parcelar um boleto com a Virtus Pay. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, já deixe seu like e inscreva-se no canal Atualizo. Até a próxima e muito obrigado, pessoal. Valeu!